Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, Carol. Esse é mais um Elefante Literário e hoje a gente veio trazer recomendações de alguns autores negros. Pra quem sabe, pra quem não sabe, segunda-feira é dia da consciência negra, né? Sim, dia e 20 aí, de novembro. Exatamente, a gente pensou em pesquisar em alguns autores que a gente tinha lido, ou que a gente não tinha lido e são famosos. Só que a gente descobriu o quê? Lemos muito poucos. Meu Deus, a gente ficou abismado como não tinha livros lidos com autores negros. Então, isso é um absurdo, mas a gente vai indicar 6 nomes, ou que a gente já leu, ou que a gente ouviu muito falar e pretende ler. A primeira autora que eu vou recomendar é Futin Tigila, ela é jornalista, nascida em Pietermaritzburgo, que é a capital e é a segunda maior província também, de KwaZulu-Natal, na África do Sul. Natal. Tá vendo? Menina, estamos em Natal também, olha que coincidência. Ela é a autora de 2 romances, né? Shameless, de 2008, e Do Not Be Gentle, de 2014, que foi publicado aqui no Brasil pela editora Dublinense, e é um livro que a gente se interessou logo que a gente bateu a capa, assim, que leu a sinopse, porque, né, tem uma história que parece ser super interessante, assim como todas as histórias que ela escreve, que ela busca sempre retratar a memória da mulher sul-africana, tipo assim, tudo que ela viveu e o que é que isso traz no dia a dia, na realidade dela. Talvez ela busque esse viés por causa da formação dela, né? Jornalista, ela busca uma coisa mais real da vivência dela. Primeiro nome que eu vou indicar aqui, eu não li ainda, mas é um nome que foi muito comentado nos últimos tempos por causa da Flynn, que ela estava aqui na Flynn, que é Conceição Evaristo, né? Uma pessoa assim de referência na literatura negra aqui do Brasil, e ela é de Belo Horizonte, nasceu na favela, teve uma vida super difícil, enfim, de pobreza também. Então ela se mudou pro Rio e aí ela tem doutorado e mestrado na parte de literatura brasileira, coisas desse tipo e assuntos relacionados. E é muito legal porque, pelo que eu li sobre ela, ela traz justamente essa coisa da negritude muito forte. E eu acho que também tem uma coisa de vivência e de pesquisa, acredito eu, né? Já que ela tem formação e tal, ela é professora também. E aí ela tem muitos livros. O que a gente se interessou bastante foi Olhos d'Água, né? E a gente já viu Tati Leite falando Gustavo, e Gustavo. Parece ser uma literatura, assim, de muita importância e que, infelizmente, não tem a visibilidade que precisaria ter. Outro romance muito conhecido dela foi lançado em 2003, que é Poncia Vicêncio, e traz também essa temática, né, da discriminação racial, de classe, de gênero, e que parece ser bastante interessante. O próximo autor que eu vou recomendar é Marlon James. Ele é jamaicano e atualmente é professor de literatura nos Estados Unidos. Ele já escreveu 3 romances na vida dele, mas, acredito eu, o único que foi publicado até agora no Brasil é Breve História de 7 Assassinatos, publicado até recentemente pela editora Intrínseca. E esse é um livro que vai se passar numa época de instabilidade política muito grande na Jamaica. Era tipo assim, nessa época tinha esses problemas políticos e Bob Marley ia fazer um show pra, enfim, promover a paz, não sei o que, a calma das pessoas e tudo mais, pra ficar tudo beleza. Só que no dia do show, antes do show um pouco, 7 homens armados com metralhadoras invadiram a casa de Bob Marley, aí atiraram contra ele, a mulher dele, a família, todo mundo, várias pessoas que estavam lá na casa dele, né? Aí o livro vai tratar justamente sobre esse fato e sobre esse período que a Jamaica vivia. Parece ser super interessante. Tô doido pra ler, inclusive. A segunda autora que eu vou comentar aqui é Cidinha da Silva, que também pareceu muito interessante, ao meu ver. E ela vai tratar justamente dessa invisibilidade que o negro sofre ainda hoje em dia, né? Sempre sofreu ao longo da história, mas sofre ainda hoje. Ela vai trazer o livro Sobreviventes, é o livro mais conhecido dela, que vai trazer crônicas justamente sobre essa invisibilidade, né? E preconceito e coisas contra essas pessoas. Também vai falar muito sobre dia a dia. Eu acho que, na verdade, de uma maneira geral, todos esses autores eles tentam retratar essa questão do cotidiano, né? Porque eu acho que existe um preconceito muito grande e eles buscam trazer isso nas histórias para que outras pessoas possam também se sentir representadas e que eles tenham voz, principalmente. Eu acho que, vendo a linha geral, a ideia é mais ou menos essa. Ah, inclusive, Cidinha é blogueira, então ela também fala sobre isso no dia a dia, então é importante que esses textos também sejam acessados e para as pessoas conheçam o trabalho dela. A terceira autora que eu vou recomendar aqui, inclusive, é super conhecida. Ela publicou seus livros pela editora Novo Conceito aqui no Brasil, que é Nicola Yun, que o primeiro livro que ela lançou foi o Tudo e Todas as Coisas, que se tornou rapidamente um best-seller mundial. Já tem filme desse livro, um filme, inclusive, que eu não gostei muito, mas tudo bem. Já tem resenha aqui no
no canal também, é só clicar aqui nos cards pra assistir. E o segundo livro que ela publicou foi O Sol Também é uma Estrela, que é um dos melhores livros que eu li em 2017 do gênero jovem adulto. E também foi considerado livro do ano pela Publishers Weekly, pela Amazon, e foi finalista do National Book Award 2016. Ser autora, eu não poderia não falar Chimamanda, porque, enfim, é uma referência. E tá tendo uma notoriedade muito grande nos últimos tempos. É uma nigeriana que fala muito sobre feminismo, fala muito sobre os negros, fala muito sobre a mulher negra. E ela vai trazer também nessa linha de dia a dia, né, de vivência dela, de trazer os costumes da terra dela, de trazer toda a intolerância religiosa que existe, toda a intolerância racial que existe também. E aí ela é autora de Sejamos Todos Feministas, Para Criar Crianças Feministas e Bisco Roxo, que também tem resenha aqui no canal, um livro maravilhoso, Americaná no Seu Pescoço. E ela vem justamente trazer esses assuntos, também batendo na tecla de como é importante autores negros estarem escrevendo para que outras pessoas negras e principalmente crianças negras tenham acesso e se vejam representadas naquilo e vejam que é possível essas pessoas terem voz, porque no dia a dia a gente sabe que é um pouco difícil. Então ela tem muito esse discurso, que é um discurso super importante, que vem, ainda bem, né, ganhando uma notoriedade muito grande. Lembrando que a gente ficou meio assim incomodado por termos lido poucos livros de autores negros, só que a gente também tem consciência que esses autores têm pouco espaço ainda na literatura como um todo e precisam que a gente divulgue cada vez mais o trabalho deles. Outro fato é que eu, pelo menos, não tenho propriedade para falar sobre o assunto como negra, mas eu tenho consciência de que esse assunto é muito importante. A gente tem pessoas produzindo, negros produzindo, livros que são de muita importância, justamente pra gente ter essa representatividade, que mais pessoas se sintam contempladas com essas histórias. Vale lembrar também que a maior parte da população brasileira é negra, então mais importante ainda é que a gente tenha essas histórias sendo contadas, sendo compartilhadas, e essas pessoas consigam parar de viver esse modelo, né, literário, de pessoas brancas com privilégios e coisas do tipo. Então, assim, a gente queria trazer esses nomes, a gente queria também que vocês deixassem nomes pra gente, porque, como a gente já falou, a gente conhece muito pouco, infelizmente, mas a gente tá também tentando buscar e conhecer mais essas histórias. Não esquece que pra todos esses livros que a gente falou, tem link aqui na descrição. Não esquece também, assim como o Carol acabou de dizer, indica aqui nos comentários autores negros que vocês leem, que vocês gostam muito, pra que a gente possa conhecer também. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se ainda não tiver inscrito, seguir a gente em todas as redes sociais e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Valeu! Valeu! A primeira autora que eu vou falar aqui é Fulton... Vai ser difícil dizer. É Fulton Xing... Não tem como dizer. Xingila. Xingila. Fulton? Xing... Xingila. Vou dizer assim.